Olá, boa tarde. Sejam bem-vindos na semana dos workshops aqui na DJ Ban. Hoje, último dia de workshops. Espero que vocês estejam aproveitando muito. Chegaram aqui até o nosso lounge profissionais muito bacana para fazer essa semana acontecer. Eu sou Francisco Velasquez. Vou estar com vocês fazendo um workshop de Machine, especificamente Machine Studio. Obrigado por estar aí do outro lado e obrigado vocês por ter vindo aqui hoje. Eu gostaria de apresentar um pouco também vocês, né? Se vocês não se importam, como a gente vai compartilhar aqui uma horinha, né? qual é seu nome? É Marcão. Marcão, prazer. Yuri. Como? Yuri. Yuri. Opa, boa tarde. Eu sou Marcelo, conhecido como Mine. Tá? É um prazer conhecer você aí. Conheço um pouco do seu trabalho. É um prazer. Obrigado. Obrigado por ter vindo. Boa tarde a todos. Prazer, muito grande estar por aqui, aprender um pouquinho mais. Meu nome é Tenilson. E aí, meu nome é Lobo. Vamos aprender aí, meu. Prazer, Lobo. Seu nome é? Paulo. Prazer. Bom, hoje estamos aqui para fazer, como disse, um workshop, né, de Machine. Machine é um aparelho, né, que já vem, digamos, entrado dentro das nossas vidas, né, há um tempo, né? Quantos de vocês têm já Machine? Você tem uma Machine? Maravilha. Só ele. Maravilha. Imagino que vocês estão interessados em vir aqui para ver qual é o potencial desse produto, né? O que eu posso agregar, né, de trabalho com esse produto dentro das minhas músicas, da minha apresentação, tudo mais, né? E, como eu sempre falo, sempre que eu fiz uma apresentação de síntese e outro tipo de workshops que eu já fiz, né? Eu acho que é importante, né, um pouco antes de entrar o que é essa Machine, né, ver o que é a Machine mesmo, eu acho que é importante que a gente se centre um pouco na história. Sempre acho que a história é uma coisa muito bacana. Sempre a gente tem que estar dando passos para trás e para frente sempre para entender um pouco o que é esse aparelho cheio de luzes e um monte de coisas que está na minha frente, que às vezes eu falo, puxa, meu, como é que eu vou colocar a mão em cima disso, né? Provavelmente, se a gente tem a capacidade de entender a filosofia de onde vem esse aparelho, é muito mais fácil depois, pelo menos, começar a ficar amigo dele, né? Eu queria mostrar um pouquinho para vocês, sem muita encheção de saco, né? Da onde que vem esse aparelho? Esse aparelho vem de a filosofia do que são os drum box. Para quem não sabe, drum box, caixas de ritmo, né? São aparelhos que começaram a aparecer nos anos final dos anos 70, início dos anos 80. E essas pequenas caixas, né, são, digamos que, responsáveis de ter mudado a história da música, né, eletrônica, né? Porque até o momento a gente não tinha um aparelho físico criativo, porque eu sempre falo que aparelho hardware é uma coisa criativa, eu posso colocar a mão em cima, né, posso mexer, apertar botão, né, e isso sempre é muito mais expressivo do que estar com o mouse, né, mexendo com um botão dentro de um computador, né. Então essas caixas, nessa época, apareceram para a gente começar a criar batidas eletrônicas, né. Essa época, finais dos 70, início dos anos 80, foi o boom, como vocês sabem, de mudar um pouco de música mais, dependendo do lugar onde você estava, né, Estados Unidos, Europa, cada um teve sua escola musical, né, mas nessa época, esse aparelho mudou a história porque eu tinha um aparelho para criar o que eu tinha que fazer com um trampo gigantesco, né? Ampliando coisas, ampliando bateria, muitas e muitas horas, né? Aqui, agora não, aqui eu tinha um sequenciador de percusa, né? Então, maravilhoso, né? A partir daí, começaram a aparecer estilos de música, tudo bem? Começaram a aparecer estilos de música que até essa época não existiam, pelo fato de que não existia esse tipo de aparelhos que me dá essa possibilidade, né? Eu estou falando de estilos de músicas que hoje são muito conhecidas, como, por exemplo, o techno, o house, né? Fumação, né? Dentro do as músicas discos viraram música house a partir de todos esses dispositivos que criaram essas bases rítmicas, né? Que foi o nascimento, sem dúvida, do que hoje conhecemos como música de dança, né? Então, é importante entender que a Machine vem daí, tá?
Depois a gente verá no transcurso do workshop como é que vem daí, mas ela oferece muito mais, né? Mas a filosofia é... Né? Essa, por exemplo, aqui, a Roland TR-808, que é, bom, conhecidíssima, né? Inclusive tem plugins, hoje em dia, que a gente vai ver depois, que emulam esse tipo de máquinas. E para vocês pensarem o importante que foram essas máquinas que hoje em dia, 2015, né? Quantos anos? 40 anos depois, ainda a gente traz plugins que emulam essas máquinas, né? Então, é super importante isso, né? Essa apareceu em 1980, essa foi a irmã maior, né? Que foi, digamos que, a precursora do techno, né? Todo mundo que começou a fazer techno fazia isso, né? Usar essa máquina, né? Depois apareceu, não sei se vocês lembram, a TB-303 para fazer as linhas de ASI e tal, e apareceu o ASI Techno, Trance e tudo mais, né? Outras marcas, como, por exemplo, o Lindrum de Roger Lin, né? Que é para quem não sabe, Roger Lin é um dos máximos responsáveis de que a gente esteja hoje enganchado em todos esses aparelhos, né? O cara é nem mais nem menos que o parceiro das MPC e desenvolvedor de sequenciadores para bateria desde mais de 40 anos, né? Depois, isso foi evolucionando historicamente, alguns aparelhos um pouco mais preparados. Esse aqui apareceu em 2013, não sei se vocês conhecem, né? Outra marca que é Korg, né? Que é uma marca muito conhecida na produção de música eletrônica. Esse aparelho já disponia de uma memória interna maior, já disponia de um armazenamento de samples maior. E esse aparelho tem sido muito, muito, muito usado na performance ao vivo. Eu, por exemplo, comecei usando essa uns 10 anos atrás. O que que elas tinha em comum? Essa, por exemplo, é a evolução dessa, né? Dá para ver que essa aqui é modelo 1, que apareceu no ano 84, e essa aqui é mais moderna, né? Com pads já iluminados, com uma aparência mais machine, né? Mesmo, né? Então, dá para ver que realmente isso vem daqui, né? É a evolução disso, né? Porém, essa, por exemplo, hoje em dia, acredito que ela seja a caixa de ritmos mais usadas na performance ao vivo do mundo, porque ela já aumenta mais ainda a capacidade de armazenamento de samples, armazenamento de informação e, sobretudo, aumenta o que é a performance. Ela deixa realizar mais patterns, mais cenas, com o que eu posso fazer um live muito mais extenso. Essas máquinas antigas, o problema que tinham, como vocês já imaginam, era a capacidade de armazenamento de informação. Quando eu falo informação, eu não falo só samples, eu falo a capacidade que ela tem para que eu esteja reproduzindo esse aparelho sem parar, né? Essas máquinas tinham um número limitado de patterns, um número limitado de cenas, então eu tinha que exprimir minha cabeça para falar, bom, vou fazer um live de uma hora, tenho 64 cenas, como é que eu vou fazer? Né? Essa era uma limitação fundamental, porque eu tinha que pensar, beleza, vou tocar com 10 músicas, tenho 64 cenas, quantas cenas por música? Então, isso já era um problema, né? Um problema grande, porque quantas cenas vão por música? Beleza, como é que eu posso me virar? Cabem tantas músicas em tantas cenas, ou será melhor fazer cenas mais completas e vou virando, soltando os mutes, por exemplo, que a gente verá que são técnicas, né? De, por exemplo, se eu posso montar uma música completa aqui, mas posso mutar todas as partes. E começo com um bombo e uma caixa e um tal, e aí vou acrescentando, né, as partes que já estavam nessa cena. Então, agora já, realmente, com a aparição de aparelhos como machine, já não tem esse problema, graças a Deus. Então, essa é a evolução, né, da história. Outro problema fundamental que essas máquinas têm, tinham, hoje em dia as mais modernas têm menos, porque a conexão MIDI já melhorou, implementaram o USB e tudo mais, que vocês já sabem o que é. Basicamente, tinham um problema de ponte máquina-computador. Sim? Se eu vou gravar uma música e a minha bateria está gravada com uma caixa de ritmos, se eu depois vou editar essa música no computador, o que que eu preciso? O que que eu preciso? Preciso passar todas essas partes que eu editei numa bateria eletrônica para o Ableton, ou para o Logic, ou para algum programa que eu vou fazer a música, certo? Então, isso já é um problema. Requer de fundamentos de sincronização MIDI, certa destreza na hora de gravar, de exportar partes, enfim.
Hoje em dia, mas outra coisa que aparelhos como machine me dão é a integração perfeita com o meu fluxo de trabalho dentro de um sequenciador, não é? Então, esse aqui, mais ou menos, resume quais são os principais problemas, entre aspas, né, bendito problema que tinha o cara do 82 com essa máquina nova na mão, né? Ele estava pensando nesse problema, precisamente, né? Mas é assim, hoje que a gente já vê desde uma perspectiva maior, né, do tempo, esse era o problema que eles tinham, né? Menor capacidade de armazenamento de samples e conteúdo e limitação no desempenho da performance, que é exatamente o que estamos falando. Se eu tenho um número limitado de coisas, preciso exprimir meu cérebro para saber como é que eu vou usar esse aparelho para poder fazer uma performance de uma hora. E mais, acabou a hora, não tenho mais som. Acabou, já, como não comece de novo, já não tenho mais o que fazer. Então, a machine representa um salto, digamos, na história, por isso. Porque, como vocês sabem, não vamos entrar de novo em falar tudo isso, porque já acabei de falar agora, mas como vocês sabem, o uso dos aparelhos foi ligado a quê? As melhoras tecnológicas, informática, né? Tudo isso foi melhorando para que, paralelamente, os aparelhos iam evolucionando na história com quê? Com os computadores, né? Os computadores sempre foram do lado da gente, né? E hoje em dia, os computadores que a gente usa, por exemplo, essa máquina aqui, é uma máquina muito poderosa. Quer dizer, insertar essa máquina aqui dentro seria praticamente impossível, né? O que eu posso fazer é ligar essas duas para ter o complemento perfeito, né? Hoje em dia, eu tenho uma máquina super poderosa com as funções que tinham essas máquinas aqui e com a capacidade de armazenamento e com a capacidade de processamento que me dá uma máquina tão potente como um computador. Então, isso é realmente a evolução de onde vem esse tipo de máquinas, sim? E, beleza, então, o que é a machine? A machine é um software, né? Para quem não sabe, já você falou que você tem uma machine, né? Provavelmente não precisamos explicar tão desde o início tudo isso, porque você não tem uma machine, você também não, mas provavelmente já mexeu com Ableton, já mexeu com tal, já sabe muito bem o que é um sequenciador, o que é um programa de música. A machine é um software e um hardware dedicado à produção de música. O hardware dedicado significa que eu tenho um software, que é esse software aqui, que eu posso criar música como pode ser com um Ableton, como pode ser com um Logic, como pode ser com qualquer tipo de sequenciador, mas puxando as características dessas máquinas que a gente estava vendo antes. Por isso eu fiz uma incidência grande no início do workshop, para que vocês pensem que realmente a machine não é um Ableton, não é um Logic. Pode fazer as mesmas coisas? Pode, mas o modo de operar é diferente. Eu não tenho aqui essa capacidade de operar de uma forma horizontal, como tem o Logic, de ir copiando, pegando, automatizando, né? Vocês imaginam que já têm um pouco de familiaridade com essas coisas, né? A machine é uma caixa de ritmos como essa, para eu ir fazendo a música, em vez de tanto horizontalmente, né, de uma forma mais vertical. Eu vou criando as partes, né, para depois ir montando a minha música, certo? De fato, eu posso fazer uma música completa sem passar pelos outros softwares, mas machine não está, na minha opinião, desenhada para fazer uma música completa, não é um Logic. É uma integração perfeita para outras coisas. Eu posso usar uma música com Ableton e posso perfeitamente integrar, que a gente verá agora como é essa integração com programas e tudo mais evoluído que é nesse sentido. Mas eu acho que machine não vem para tirar esses programas de vocês. Não, escolhi machine, não vou escolher o Ableton, não vou escolher a Logic. Não, é uma integração. E quando vocês conhecem melhor o aparelho, trabalhem com ele e saibam mexer com ele, vocês vão ver que realmente não é para isso. Então, basicamente, é um software dedicado, porque o sentido de dedicado significa que esse aparelho está completamente integrado com esse software. Tudo que eu fazer aqui vai diretamente para lá.
Se eu abrir meu browser, é o browser que eu estou abrindo ali. Se eu tocar alguma coisa aqui, dá para ver. Se eu mexer, estou exatamente sempre mexendo com o programa. Tudo que eu estou fazendo aqui, vocês veem? Eu estou mudando agora de som, por exemplo. Beleza, estou fazendo qualquer coisa que eu esteja fazendo. Ele vai comigo, vai me acompanhando. Se eu aumentar o volume, me aumenta o volume. Se eu fazer... E é um software, um hardware dedicado, porque não precisa estar mapeando coisas. Né? Eu não preciso estar falando, esse botão vai para essa função, esse botão vai para aquela função. Né? Então, o software com aparelhos dedicados é uma coisa muito potente na hora da expressividade. Eu só me preocupo de trabalhar, de criar, de gravar, de automatizar, de fazer a minha música. E não preciso me preocupar de outra coisa. Então, isso é um salto qualitativo também muito importante na hora de trabalhar. Inúmeras horas que você tem que ficar no estúdio mapeando controles, né, para fazer música em outros programas, né? Não sei se vocês já passam por isso, mas se você trabalha com Logic ou com outros programas que não tem uma controladora dedicada, vocês vão ver que cada coisa que eu preciso fazer, ou preciso automatizar um filtro, beleza, vou aqui, vou... ou o cutoff aqui, no outro aqui, então isso é uma coisa muito evoluída dentro do software com hardwares dedicados, né? Nesse sentido, o machine é muito poderoso e pode agregar uma expressão muito bacana e é uma coisa muito potente na hora de fazer música. Fora que você pode subir ela num palco sem ter que perder horas em fazer tudo isso, de preparar todo o mapping, né, para mim atuar, né? O que me aporta também com respeito de outras máquinas, dessas máquinas antigas que a gente viu antes? O que me aporta, uma coisa fundamental que vocês já imaginam que estão pensando, agora já não só podemos usar samples como as outras máquinas, né? As outras máquinas, eu tinha uma TR-808, tinha mi bumbo, caixas, snares, hi-hats, tal, não sei o quê, certo? E eu podia mexer com a timbragem dela e tal, e fazer bateria eletrônica, né? Agora não, agora eu tenho um computador na mão, o que significa ter um computador na mão mesmo. Eu tenho toda a capacidade que eu tenho instalada no meu computador, é o que eu vou poder usar com esse aparelho. O que significa isso é que eu posso usar, já não só samples de bateria e tudo mais, senão que eu posso aqui, por exemplo, sei lá, eu posso chegar aqui e falar, ok, estou trabalhando com o meu projeto, já tenho aqui uma bateria, né? Já tenho aqui qualquer tipo de coisa. Meus sons aqui carregados, que são samples, né? Que eu fiz uma batida aqui de samples, basicamente. Aí eu posso falar, beleza, aqui nesse grupo aqui agora, o que, que me interessa fazer? Eu vou colocar, por exemplo, um instrumento. Aí eu tenho todos os meus instrumentos que eu posso carregar, seja da marca que seja, posso carregar internamente, externamente, a gente verá um pouco agora como é que se faz tudo isso, né? Mas eu posso chegar aqui e fazer, beleza, estou carregando, carreguei, estou aqui, já tenho aqui um sintetizador carregado aqui. Um sintetizador. Isso é incrível. Isso, pensar em que eu posso ter uma estrutura de caixa de ritmo, uma estrutura sequenciada, tão divertido, né, como é sequenciar, né? Porque não vamos falar mais que é muito divertido, né, fazer música sequenciada, muito mais que escrevê-la, né? E ainda posso usar sintetizadores, efeitos. Quero carregar um efeito aqui? Beleza, venho aqui. Ou tá me faltando um, sei lá, um compressor. Beleza, um gate, um que for. Chego aqui, bom, carrego, já tá na minha mão. Em um segundo carrego coisas. Então, isso é, claro, uma evolução. É uma evolução gigantesca na hora de eu ter um aparelho, um hardware tão sofisticado e poder fazer nele uma música completa, né? Então, isso é muito bacana. Esse é o salto de qualidade fundamental que a máquina me dá. Portanto, agora já não só podemos usar samples e fazer baterias eletrônicas, agora já posso usar plugins, efeitos, inserir qualquer coisa nos pads, mandar de para lá, para cá, controlar coisas externas. Eu posso perfeitamente ter, sei lá, quem hoje em dia não tem um sintetizadorzinho no estúdio, né, externo, e eu posso falar, oh, beleza, mas esse sintetizador, eu quero controlar ele com esse sequenciador e mandar para lá. Posso? Posso, claro. Aqui tem uma categoria que se chama MIDI Out, que você pode enviar e sequenciar aparelhos externos, você pode sequenciar aparelhos que estejam dentro de outro sequenciador. Enfim, uma ferramenta muito poderosa nesse sentido, né? Para quem não sabe,
a máquina, que todo mundo sabe, eu imagino, mas a máquina está criada, desenvolvida pelo Native Instruments, né? Native Instruments não é uma marca que no início foi conhecida pelo desenvolvimento de hardware. Eles começaram mais bem fazendo o que se chama software, né? Eles começaram fazendo sintetizadores. Não sei se vocês já conhecem sintetizadores como Massive, sintetizadores como FM8, Kontakt e tudo mais. Foram os primeiros produtos que Native Instruments fez e pelo que eles ficaram, digamos, grandes, né? Eles hoje em dia fazem isso aqui, Complete Instruments. É esse pacote aqui, que é um pacote onde você já não só pode usar os 7,5 GB de memória, de cores, samples e tudo mais que a máquina traz quando você compra, senão que a parte, ela me deixa comprar um pacote que está completamente integrado. Quando eu falo completamente integrado, falo exatamente o que eu estava dizendo antes. Tudo que eu carregar aqui, tudo o que eu carregar aqui dentro desse pacote, dentro da máquina, se eu carregar esse instrumento que eu carreguei há um momento atrás, né, que seria esse Massive, né? Eu carrego o Massive aqui, sim. Esse Massive aqui, já diretamente, tudo que eu quero controlar ele está diretamente aqui. Eu não preciso mapear nada. Por quê? Porque ele está integrado dentro do meu fluxo de trabalho. Você entende isso? Isso também é poderosíssimo, porque eu posso estar trabalhando no sintetizador, fazer o som que eu quero. Beleza, trabalhei o Massive, fez o baixo que eu quero, bacana, bom. Depois, na hora de trabalhar aqui, eu tenho todos os meus botões aqui, filtro, cutoff, não sei o quê, osciladores e tal. E eu sei perfeitamente onde está tudo. Não significa isso que eu não posso usar outras marcas. Eu posso usar outras marcas de sintetizadores. Só que a integração com a máquina não vai ser tão poderosa, né? Isso é óbvio, pensar o porquê, né? Não precisamos explicar o porquê, né? Porque a Native Instruments integra todos os produtos deles, né? Se depois você quer mapear esse tipo de coisas assim, você pode fazer. Tudo isso são coisas que você pode aprender, você pode fazer. E o desempenho disso é muito bom na hora de aumentar o teu fluxo de trabalho. Saber onde está cada botão, saber aonde está teu cutoff, tua ressonância, teu talho, não sei o quê. É sempre muito melhor do que estar fazendo uma música, né? E, oh, beleza, estou fazendo baixo. Puxa, vou mexendo. Cadê o cutoff? Cadê o oscilador? Isso é bem, digamos, até atrasa no teu fluxo de trabalho, né? Então, o negócio de usar Complete Elements, a parte de porque é um produto muito, muito bom, de uma qualidade extrema e que tem tudo o que eu preciso a nível de efeitos, sintetizadores, samplers, tudo que eu preciso, pacotes de tudo. É sobretudo por isso, né? Porque está muito bem integrado no meu fluxo de trabalho, né? E a máquina, não sei se você sabe, mas imagino que também sabe, mas como temos galera lá também que pode não saber, né? E a máquina se apresenta em vários formatos. Esse formato é o máquina micro. E vários formatos menores ao formato estrela, que é esse aqui, né? Que é a máquina estúdio, né? Que é muito mais preparada para, como a gente verá agora em dois minutinhos, para eu ter um fluxo de trabalho muito mais poderoso na hora de captação de coisas. Eu não preciso ir em segundos menus, eu não preciso ir em coisas, né? A máquina micro ganha em quê? Portabilidade. Posso pegar ela, guardo desse tamanho aqui, levo para o palco, uso as bateras. Dependendo do uso que você vai dar, é importante entender que vocês têm vários formatos que vocês podem comprar. Ah, eu gostaria de ter uma máquina, mas custa X, puxa, não vou conseguir comprar. Posso comprar uma menor? Dependendo do uso que vocês queiram dar, um formato se adapta melhor a você que outro. E se adapta mesmo, porque o software da máquina, que a gente verá agora também, está muito aberto à coordenação, à comunicação com outros softwares. Então, se eu tenho outras controladoras já que me dominam certas coisas, eu posso não ter um modelo tão grande de máquina, porque posso fazer ponte entre softwares, vocês estão me entendendo? Para poder controlar parâmetros da máquina, DJ Ableton, por exemplo. Então, isso é muito poderoso também, né? Então, se vocês precisam uma
versão menor, só para usar os pads, só para criar os ritmos, para usar a sensitividade, né? Porque esses pads são sensíveis à velocidade. E eu quero uma machine só para isso, essa é perfeita. E o seguinte, que foi a primeira machine que apareceu, essa aqui é um modelo maior que a micro e menor um pouco que ela, né? Que é essa aqui. Já tem as suas duas telas, já tem tudo praticamente que ela tem, e é um modelo que eu acredito que é o mais usado, né? E depois está essa, né? Como o Ferrari, né? Da marca, né? É uma controladora, honestamente falando, ergonomicamente falando, perfeita. Se você começa a trabalhar, o fluxo de trabalho é incrível. Você tem tudo que você precisa na sua mão. Como disse antes, essas aqui, se vocês veem nos pads, não sei se vocês chegam a ver aqui, nos padzinhos, você vê umas letras em cima, certo? Vocês veem, né? Umas letrinhas em cima dos pads. Isso é quando eu quero editar uma música, quero fazer qualquer tipo de coisa que esteja relacionado com copiar, pegar, tudo isso que eu preciso fazer, né? Continuamente para criar uma música. Nas versões antigas, tudo isso estava em versões, em funções secundárias, né? Shift, mais alguma coisa, X, mas não sei o quê. Então, isso, queira que não, tira também o fluxo do trabalho. As máquinas novas não tem nada disso, está tudo aqui nesse editor. Ergonomicamente, tu está com uma mão fazendo umas coisas, com outra até editando. Então, é uma delícia fazer música com isso aqui, né? Tem uma pergunta aqui na internet. Uma pergunta do Rafael, ele perguntou se a iMachine é eficiente. Acho que muita gente se pergunta se a machine ela é realmente algo que faz a diferença no estúdio, assim. Por que eu preciso ter a machine? Por que que... Bom, por que que eu preciso é uma pergunta difícil de responder. Que realmente eu posso fazer uma música simplesmente com um portátil, né? Você entende o que eu quero dizer? Precisar, a gente não precisa de nada. Precisa de criatividade e uma boa cabeça. Isso é o que você precisa. O que você pode incorporar no teu fluxo de trabalho são coisas que te agregam, são coisas que realmente você sinta que esse aparelho ou esse programa ou esse plugin está te dando uma coisa que está sendo muito bacana para você. Vocês me entendem? Para mim, a machine é muito expressiva. Em que sentido? Se eu quero, por exemplo, vamos pensar, se eu quero, por exemplo, fazer uma batida, eu carrego aqui, né? Vou carregar aqui um grupo, né? E vou carregar, sei lá, um grupo de batera, né? Por pensar. Vou carregar aqui um grupo de batera, né? Se eu quero fazer esse tipo de expressão de força, para eu fazer essa expressão de força dentro de um sequenciador, eu tenho que gravar e depois de gravar eu tenho que ir em uma fileira, né, que vocês devem conhecer, que é essa maravilhosa fileira de modulação, né? E tudo que eu gravar, né, você está vendo aqui as linhas de embaixo, né? Isso é o velocity, por exemplo, eu tenho vários parâmetros que eu posso trabalhar. Eu tenho que ir um por um e falar, não, mas a intenção da música que eu quero dar é essa aqui e tal, beleza, esse velocity vai para baixo, esse golpe vai ter mais... O senhor Paulo é músico, você sabe que a intenção, né, da música, os tempos, os acentos, é muito importante na hora de criar música, né? Então, o fato de eu poder fazer isso com uma mão, já simplesmente por isso já compro. Aonde que está a loja que eu vou, entendeu? Então, assim, para expressão e para criar coisas que seria, com perdão, um saco de outra forma, a máquina é número um. Na verdade, a pergunta dele foi sobre aquele aplicativo iMachine. Você do usa? iPad. É um aplicativo legal para produção? Sim, é legal. Tudo que seja aplicativos de iPad é legal pela portabilidade, né, que tem. Tu ter o aplicativo aí, você pode levar na mochila, você pode levar em qualquer lugar. Você vai viajar para uma gig, você está esperando o avião, você está aí... Você fez o boceto de uma música sentado esperando um voo. Sei lá, esperando o café. Beleza. É interessante, porém, que nadie espere que esse tipo de coisas, de expressão que eu estou falando agora, de tocar, de sentir o hardware, vai ser o mesmo. Porém, um iPad também tem suas
vantagem, esse negócio de controle digital, de poder sentir com o dedo quanto que tu tá dando de filtro, quanto que tá. Eu acho bacana, eu acho o iPad em concreto e os aplicativos que eles têm de Ableton, de Machine e tal, eu acho uma coisa bem legal. É, bom, o que eu estava falando antes, que eu estava aqui, é que a gente tem vários formatos, né, de Machine e que eu acho que também explorar o formato que me vem bem no estúdio é interessante também na hora de eu saber por que vou comprar esse ou esse, né? É claro que todos queremos, bom, a Machine Studio, mas provavelmente não seja a opção que mais se adapta ao nosso trabalho. É, por que Machine Studio, né? Essa seria a pergunta recorrente, né? Recorrente porque eu acho que Machine Studio foi a última que saiu, é a maior, tem essas duas telas. É, dá para perceber que essas máquinas, comparada com essa máquina, tem um salto qualitativo, não precisa nem falar, né? Se eu olho para cá e olho para cá, aqui já estou entrando no futuro. É que dá para ver. Por quê? Em que sentido? Duas telas de alta definição, eu posso, por exemplo, ter a Machine aqui, meu computador aqui com meu teclado, minhas coisas lá, e aqui eu posso estar fazendo toda a minha parte de bateria, todos os meus arranjos e tal, sem ter que estar com o computador na frente. Também já é um salto qualitativo, né? O fato de eu sempre ter que estar com o computador aqui, já, bom, acabou. Tenho duas telas de alta definição me ajudando. O editor, eu sinto falta, pelos caras da Native Instruments, sinceramente, não sou ninguém para falar disso, mas sinto falta um pouco mais de informação nos vídeos dele, explicando. Porque quando saiu a Machine, né, para amantes de Machine, né, como eu, por exemplo, que teve desde a primeira, né, esse editor daqui da direita, né, que você vê aqui a roda e tudo mais, passou um pouco por cima, né? Parece como que, ah, tá bom, tá aí. Isso é fundamental, isso é o salto qualitativo da Machine Studio é isso. Antes eu fazia uma música e tinha que usar um mouse. Para algumas coisas tinha que usar. Grava, corta, pega, não era tão preciso nas máquinas antigas. Agora tem controle total, absolutamente brutal. Eu estou trabalhando aqui com qualquer coisa que eu queira editar. Eu posso me mover pela música, não sei se vocês estão vendo aqui. Eu posso me mover pela música de uma forma incrível. Eu posso me mover em tempos de compasso. Eu posso me mover de uma forma mais específica. Eu posso, se entro nos eventos e eu quero, sei lá, copiar alguma coisa e levar para lá, ela me deixa copiar e pegar e fazer a edição de uma forma muito, muito, muito poderosa, como se eu tivesse realmente um mouse na mão. Então, isso é maravilhoso. Para mim, o que mais? Uma coisa importantíssima que a Machine Studio incorpora, que é o que eu falei antes, claro, quem já teve Machine antes vai me entender melhor, quem nunca teve uma Machine, né? Mas o fato de você não ter funções secundárias. Funções secundárias é o fato de, ah, vou copiar, beleza, shift, cópia, leva para lá, ah, eu soltei o shift, vou para trás de novo. Isso é pesado na hora de trabalhar. A Machine Studio não precisa disso. A Machine Studio tem tudo onde você tem que atuar, tipo o meu canal com todas as minhas entradas, saídas, plugin, com tudo que eu posso fazer com meus módulos, meus samples. Eu entro em um clique, eu estou em cada categoria que eu preciso, os arranjos, eu tenho toda a tela que eu tenho na TV, que está me dizendo como estão minhas cenas, meus patterns, meus sons, volumes. Entro aqui e tenho meus volumes na tela, sei perfeitamente os balanços, mandadas. Eu tenho tudo aqui. Então, isso é muito poderoso também. Aqui, nesse lado daqui da direita, tenho todo o que seria volumes de entradas. Tenho as minhas pré-escutas, que isso é uma coisa também que as modelos antigos não têm. O fato de eu estar fazendo live e poder pré-escutar o que eu estou fazendo antes de mandá-lo é incrível. E agora eu tenho um botão que me deixa pré-escutar. Então, isso também é uma coisa fundamental na hora de fazer um live, né? Aqui tenho as três categorias que eu posso trabalhar de volumes. Tá aqui, som, grupo e master. Então, no som, venho aqui, tenho um nível, né? Tenho um medidor de nível de primeiríssima qualidade que me dá um feedback visual de se eu estou estourando no kick, na caixa. Posso só
fazer uma pergunta. Você acha que outros softwares vai lançar futuramente o não sei se vai copiar, mas você acha que eles vão lançar alguma coisa assim? Porque tecnologia vai para todos os lados. Bom, eu não sou desarrollador de nenhuma marca, né? Então, não tenho nenhum segredo que te contar. É assim, eu duvido que tenha hoje em dia alguma marca que possa competir com Native Instruments, sinceramente. Acho que os desarrolladores dos caras são muito poderosos no sentido software, hardware. É complicado ver que hoje em dia alguém pode fazer competência, porque assim, essa pergunta já vai em outros âmbitos, que não são tecnologia nem software, já vai em outros âmbitos que é marketing, vender. Quem vai brigar com esses caras aqui? Essa é a pergunta, né, que a gente deveria se fazer. Existe alguma companhia hoje em dia que queira brigar com Native Instruments? Duvido, sabe? É como computador. Vai sair depois um computador melhor que Apple? Você imagina que os caras da Apple vão brigar forte contigo. Se entrar no mercado, vai valer, entendeu? É assim, eu acho que tem outras marcas de controladoras, de tal, que também se podem integrar perfeitamente com machine, com tal. Existe uma marca que eu sou realmente apaixonado, que é Livid, uma marca americana, que as controladoras dos caras são absolutamente genial, né? Parece realmente hardware de discoteca mesmo, sabe? Você tem no estúdio um hardware de discoteca. Isso, eu acho que também é outra forma de brigar nesse sentido, né? Com outras marcas. Você pode depois citar alguns nomes de produtores ou DJ que tem nome que já usa a machine hoje? A machine é usada por inúmeros produtores. Buka Shade, Carl Cox, Richie Houghton. Você pode usar a tarde inteira aqui te dizendo. E no palco, a machine hoje em dia, se você sair um pouco de... Entenda-me bem o que eu vou dizer. Nada em contra de performance que trabalham com CD e mixer, mas quando você já entra dentro desse mundo, controladoras e tudo mais, já é outro nível de performance, é outra categoria. Para mim, eu acho que é importante já diferenciar o cara que toca com uma EC8 e uma machine com o cara que está com dois CD. Isso, eu acho que todo mundo concorda, né? Quem trabalha dessa forma, duvido que não tenha uma machine no palco. Duvido, porque é perfeita para isso. É perfeita. Está criada exatamente para ir para o palco. É só uma complementação do que ele falou. Eu vejo, acompanho muito vídeo em YouTube, quando sai vídeo de relacionado à machine ou da Native, eu acompanho. E, se eu não me engano, a Foster the People, tem no clipe deles uma música que... faz um certo sucesso, eles têm uma no palco. Acho que é a machine. Com certeza. Tem outras controladoras e outros sistemas, né, para live. Ninguém vai ficar surpreso de falar que muitas pessoas que se apresentam aqui no palco não se apresentam com machine, se apresentam com Ableton, por exemplo. A machine, se você não vê uma machine no palco e vê uma push, provavelmente a machine está por trás. É assim, o cara desenhou as batidas, fez toda a parte dos grooves na machine e está usando uma push. Por quê? Porque ele pode mandar os clipes com Ableton e desenhar, que a gente, se quiser, a gente vê depois um exemplo de como você faz, porque é muito fácil como você faz. E com Ableton eu posso ter uma pista para ir mandando e mudando as cenas do Ableton, da machine, junto com o meu live no Ableton. Então, com uma controladora não precisa ter duas. Você entende a ideia? Então, dificilmente hoje em dia, em certos estilos também, porque eu acho que machine e todos esse hardware assim dedicado, tão complexo, caça mais com alguns estilos de música no palco que com outros. Quer dizer, não sei se um dia vou ver David Guetta com uma machine no palco. Não porque seja melhor ou pior o cara, é porque duvido que ele precise dessa ferramenta. Você entende a ideia?
Então, às vezes, é importante também pensar por que esse cara não está usando esse aparelho ou por que eu preciso desse aparelho. Se eu vou fazer EDM, provavelmente não vou levar no palco uma máquina. Você entende a ideia? Posso fazer uma pergunta? Por favor. É assim, eu sou DJ, né? Então, eu toco a disco e tal. Não tenho nenhum conhecimento nem nada de fazer música. Por isso que eu vim hoje, para ter ideia. E você falou que dá até para fazer uma música inteira com a máquina. Tipo, e aonde fica, então, a dificuldade ou o maior trabalho ou que falta? Que falta na máquina para ser um Logic, né? É a pergunta, né? É, para ser um sequenciador, digamos, mais completo. É, bom, na minha opinião, quando eu abro, aliás, vou abrir aqui, já que é meu. eu tenho aqui Ableton, sim? Um software que não conhece, já ouviu falar, sabe que todo mundo usa para fazer música, blá, blá, blá. E o que eu tenho aqui no Ableton? 4 pistas, certo? 2 de MIDI, 2 de áudio, certo? Principalmente, quando vou trabalhar com áudio, preciso de um sequenciador mais poderoso. Machine trabalha o áudio, sim, mas o sampling é diferente. O warping, time stretching, coisas assim, que provavelmente você não está muito familiarizado, é muito mais poderoso em Ableton, por exemplo, do que uma machine, tá? E, para mim, é quando você faz uma música, se você alguma vez vai fazer uma música ou vai na casa de um brother que já tem uma música aberta, o cara vai ter várias pistas abertas, com seu synth, seu vocal, suas bateras, seu não sei o que for que ele está fazendo, e vai ter uma coisa fundamental, que são essas aqui, mandadas, return. Esse canal serve para você colocar, você pode colocar numa pista como essa aqui, eu abro aqui e coloco, beleza, eu tenho aqui um filtro. Ok, quero mandar um filtro para esse áudio. Ok, isso aqui se chama inserir. Vou tentar não me estender muito nessa resposta, mas isso aqui se chama inserir um filtro. Ou inserir um compressor, ou qualquer coisa. Normalmente, cada pista que você vai trabalhar numa música precisa de um compressor, um filtro, para deixar ela no espaço, trabalhar os harmônicos precisos, blá, blá, blá. Beleza, mas é que depois, com absoluta certeza, 99,9%, você vai precisar mandadas, porque colocar efeitos nas mandadas é diferente que inseri-los, tá? Por exemplo, compressão paralela, por exemplo, envios de grupos de bateria, um reverb, por exemplo, coisas assim. Ableton e qualquer sequenciador tem infinitas mandadas, tá vendo? Eu abri aqui quantas? Em um segundo, abri... estará 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 mandadas. O que significa que eu posso ter 8 mandadas de daqui a efeitos laterais. Você entende? Machine, não. Machine é o máximo que me deixa mandar. Se a gente entra aqui, tá vendo? Eu tenho aqui áudio, auxiliar, MIDI, certo? Você está me seguindo lá? Sim. Beleza. Eu tenho aqui exatamente o mesmo que você viu aqui. Tem uma pista? Sim, isso é uma pista, certo? Aí posso ter minha bateria, o que for. Aqui, isso é uma pista também, sim? Essa daqui que põe Deeper Shade, isso é uma pista, sim? Beleza, aí nessa pista, se você pega aqui no ponteiro, eu tenho áudio e auxiliar. Esses auxiliar é exatamente o mesmo que esses returns aqui, return. Eu tenho 2. Não está feita para isso. Machine não está feita para cadenas laterais, para não sei o quê. Ele te deixa 2, por quê? Porque existe uma coisa que eu que estava falando antes de processamento paralelo de bateras. Para que a música de dança suene forte, ela precisa de compressão paralela. Tá? Então, ela te deixa 2 saídas para você fazer esse tipo de coisas paralela. Mas provavelmente para fazer o mix e master final da música, não vai chegar. Pergunta sobre integração da machine com controladores, né, como os da Native Instruments e como o Mixer Z2. É, como que funciona? É só você ligar os dois softwares juntos? Tem que fazer um mapeamento em um... Não entendi a pergunta. Integração da machine com os controladores da Native, o S4, o S4, Z2. Tudo mais? Bom, isso é
mais ou menos simples. Quando você trabalha com aparelhos da marca. Da mesma forma que a gente estava falando antes da integração de machine com complete a nível software, machine com controladoras da Native Instrument, claro que tem uma integração maior, né? Isso é óbvio. Por que eles têm uma integração maior? Bom, Native Instrument, como eles são tão poderosos como a gente estava falando antes, né? Eles criaram também, eles pensam em tudo, né? Eles criaram um editor de controladoras da marca deles, tá? Tá, respondendo a pergunta dessa pessoa que estava interessada em saber isso, a gente tem aqui um editor que se chama Controller Editor. Quando você instala qualquer produto da machine, o Controller Editor está instalado. Se eu instalo Tractor, está instalado. Se eu instalo machine, está instalado. Tá? Se eu instalo um plugin, para fazer música? Claro que não, porque eles não tem por que instalar para você um Controller Editor. O Controller Editor está aderido em softwares que precisam de uma controladora. Tractor, por exemplo, tem S4, S8, S45, né? Tem 45 mil, né? Tem a X1, F1, enquanto tem muitas. Então, o que eles te dão? Eles te dão aqui um editor onde você pode mapear, reformular ou controladora. E vamos ver. Eu vou, antes de explicar como é que se faz tudo isso, eu vou colocar aqui um exemplo que eu já tenho pronto. Eu tenho aqui mapeado, aqui tenho mapeado a minha Ableton para trabalhar. Não sei se vocês estão vendo, a machine está trabalhando Ableton. Ok? Se eu agora quiser fazer algum tipo de coisa, eu vou apagar essas pistas aqui, porque como eu carreguei 60, não me servem agora. Aqui, se eu quiser trabalhar esses dois volumes das minhas pistas, estão aqui. Vocês estão vendo? Eu tenho a minha controladora, espero que não caiga, porque senão alguém vai me matar. Você vê aqui, né? Se eu tenho aqui um shift, e aqui em cima desse botão põe MIDI, eu posso dar no shift, MIDI, e tenho machine normal, controlando o meu software da machine. E aqui eu tenho MIDI standard, que chama, que é MIDI normal. Eu tenho a machine para usar ela para o que eu quiser. No caso que o amigo perguntava, eu tenho uma S4, posso usá-la para a machine? Claro, é simplesmente você fazer isso, chegar aqui na controladora, Control Editor. Obviamente, ela aqui, está vendo que aqui em cima, dá para me ver onde está o ponteiro? Aqui eu tenho Machine Studio, né? Na hora que eu abrir aqui, ele vai me dizer todas as controladoras que eu tenho. Claro, pelo caso, eu só tenho conectada Machine Studio. Se eu tiver conectada S4, F1 e Machine Studio, me apareceria aqui uma opção onde eu posso ver o que eu vou fazer. A implementação disso, bom, a gente tem um curso maravilhoso de MIDI avançado aqui na BAM. Não é que eu esteja vendendo nada, mas esse tipo de coisas, de como eu sacar o máximo benefício dos meus aparelhos, é uma coisa que até hoje acho que a gente não dá suficiente importância. Às vezes eu compro um aparelho de não sei quantos mil reais que custa esse aparelho aqui e não estou explotando tudo o máximo que ele me dá. Ah, mas tem uma Machine Studio. Beleza, mas eu vou comprar contrato. Eu vou para a loja e vou comprar uma X1. Para quê? Para quê? Você tem um aparelho muito mais evoluído que uma X1. Né? Então, faz um mapping para controlar Tractor e faz um mapping para controlar Machine. E faz um mapping para controlar Ableton. Aqui, se, é que eu não sei, aqui não dá para ver, né? Aqui na tela, se eu dou no Shift, no momento que eu abro, né, esse editor, aqui na minha tela, se eu dou no Shift, me aparece uma página com templates, que é exatamente esses templates aqui. Eu posso criar todos os que eu quiser. Quer dizer, eu posso estar usando machine, fazendo as minhas coisas, minhas brincadeiras, estou criando minha música, eu estou aqui, venho aqui, beleza, faço tudo o que eu quiser. Ah, estou com Tractor, estou querendo soltar uma música no Tractor. Venho aqui e tenho o Tractor aqui. Obviamente, eu tenho que lembrar, né, que, claro, agora é Tractor. Agora não vou ter todos os parâmetros, tudo aqui na minha tela, me dizendo play, stop, não sei o quê. Mas eu sei o que é, porque eu fiz, né?
o negócio, então eu sei o que está acontecendo. Então, a edição disso não é tão simples, você precisa ter um pouco de conhecimento, né, do que é aqui aparecer todos os tipos de mensagens MIDI. Por exemplo, eu quero que esse pad que está aqui, eu quero fazer, por exemplo, um uso muito comum que eu uso dentro desse tipo de mappings. Eu estou trabalhando com Ableton, sim? Eu tenho o meu controle do Ableton aqui e Machine, por separado, na outra página, sim? Aqui eu posso chegar e falar, mas eu vou fazer um template aqui para que eu tenha todas as escalas aqui. Aqui posso ter Dó, Ré, Mi, Fá. Por quê? Porque eu posso chegar aqui e falar, esse botão aqui, como é a escala de Fá? Aí vocês perguntam para o professor, como é a escala de Fá? Eu escrevo num papelinho a escala de Fá e falo, beleza, eu vou colocar aqui, Fá, qual é a seguinte? Por exemplo, eu queria ter um acorde, então eu posso colocar acordes, Fá, Lá, Dó. Aqui, esses três botões, já tenho Fá, Lá, Dó. Você entende a ideia? E eu posso ter tantos templates como eu quiser, para escalas, para acordes, para controlar efeitos, para controlar... Gosto muito de um delay que adoro, que está no Ableton. Coloca aqui, o template vai se chamar X, delay de não sei o quê. Então, é uma controladora muito poderosa e respondendo a essa pessoa, tem Native Instrument, um editor que é poderosíssimo nesse sentido para você poder fazer com sua controladora o que você quiser. Fran, a integração da Machine com o Ableton ou qualquer outro programa é como? É rewire? É plugin? Como é feito isso? Não. Eu vou deixar essa pergunta para um pouquinho mais tarde. Tá, legal. Tá? Porque assim, eu primeiro, antes de nada, queria ir passo por passo. Obviamente que esse é um workshop, né? Vocês têm seus interesses, suas perguntas e tal, mas vamos ir entendendo um pouco, pouco a pouco. Porque a gente já está indo no final da história e eu quero primeiro que vocês entendam. Como é que funciona essa Machine? Né? Antes de ir, digamos, pelo teto, vamos criar a casa. Né? Porque como ela funciona com outros programas, primeiro já teria que saber como funciona ela. Né? Você entende? Então, como funciona a Machine? Como eu estava dizendo antes, a Machine tem essa característica de drum box, que ela não, a gente não pode esquecer que ela é um drum box, tá? Então, o que isso significa? A Machine trabalha de uma forma, como dizia antes, não como um sequenciador, digamos, horizontal, né? Então, como ela trabalha? Ela trabalha com uma estrutura de patterns e escenas. Patterns significa partes. Eu vou criar uma batera, beleza, eu estou aqui e falo, aqui já tem um pattern criado, certo? Eu vou aqui, tiro a página da modulação para a gente ver melhor isso aqui. Aqui na minha página eu tenho todos os patterns que eu tenho. Você vê aqui na tela? Eu posso criar várias partes de patterns. A ideia é criar partes para depois eu reproduzi-las organizadamente. Quer dizer, a música como é que eu crio? Beleza, tenho uma bateria. Por exemplo, no caso, eu começo com uma melodia, certo? Então, eu faço minha melodia. Significa que eu tenho só esse som de melodia? Não, eu tenho todos esses sons que eu vou usar depois na minha música. Tenho meu bumbo, tenho minha caixa, tenho meus hi-hats, né? E tudo que eu preciso. Eu tenho toda a parte que eu quero, mas a filosofia é criar partes para depois compor a música completa, você entende? Então, como é que eu planteio assim, de uma forma, digamos, mais vertical isso? Eu vou criando patterns. No pattern 1 eu tenho esse aqui. No pattern 2 eu já tenho mais partes, certo? No pattern 3 eu já vou ter outra variação. No pattern 4 vou ter um break, ou o que eu quiser ter, vocal, baixos, o que eu quiser ter. Claro, eu tenho 8 grupos, não preciso embutir todos os meus sons dentro de um. Fez isso aqui porque, beleza, fez um grupo só, mas eu poderia muito bem trabalhar de uma forma mais organizada, que eu pessoalmente gosto mais disso. Eu gosto de colocar minhas baterias, por exemplo, em um. No grupo 2 coloco meu baixo, meu pad, meu tal, né? No grupo 3 coloco, por exemplo, deixo aberto para gravar, vozes, o que for, né? Então, tem uma forma organizada de trabalhar, mas sempre com uma estrutura
digamos, vertical, para depois migrar para horizontal, você entende? Se eu carrego aqui, por exemplo, é um projeto que já tem uma estrutura horizontal, vocês vão ver que aqui eu já tenho uma estrutura horizontal. O que significa essa estrutura horizontal? Significa exatamente que eu aqui já tenho uma música preparada. Eu fiz o quê? Eu fiz primeiro todo o que seria as partes. Você entende? Eu fiz a parte de bateria, eu fiz aqui, tem os nomes, parte de bateria, o baixo, o sintetizador. Você vê tudo que eu mexo, né? Bateria, baixo, sintetizador. Você vê? Então, assim, na hora que agora eu quiser operar com ela, agora já vou para a parte horizontal. Primeiro eu crio e depois monto a música. Crio e monto a música. Por isso eu falei no início que a machine é muito mais, digamos, expressiva. Tenho que pensar na música de outra forma. Não é tão uma forma horizontal que, ah, beleza, coloquei aqui um loop aqui. Ah, não, mas vou tirar, vou pegar. Não, isso aqui requer já de um pouco mais de conhecimento na hora de, como é que eu vou compor. Você não pode compor uma música simplesmente, na minha opinião, você não pode compor uma música simplesmente chutando coisas aqui, porque não vai acontecer da mesma forma. Eu tenho que pensar, beleza, minha bateria, primeira parte, segunda parte, intro, break, tal, né? E criá-la. E depois ir para a parte do arranjo e já simplesmente, eu vou abrir um outro que esteja vazio para não quebrar esse aqui. Mas eu abro esse aqui, por exemplo, que só tinha um groove e não tinha parte horizontal tão criada, né? Eu posso chegar aqui e falar, ó, já criei aqui minhas partes, tá aqui minhas partes, certo? Então, beleza, como é que eu vou fazer? Estou na cena 8, que é onde eu fiquei, a cena 8, então vou abrir a cena 9. A cena 9 tá vazia. O que que eu quero da cena 9? Eu quero que na cena 9 esteja o pattern esse. E assim vou continuando. Vocês estão vendo mais ou menos como é a ideia? Eu vou criando a música, vou criando as minhas partes como se fosse uma banda, como se fosse qualquer coisa. Eu tenho que ter claro como vai ser a minha bateria, como vai ser a frase do baixo, como vai ser o quê, como vai ser tal. Na hora que eu construo isso, criar a parte horizontal é muito simples. A machine tem a capacidade de trabalhar, não só te deixa trabalhar, como já disse antes, bateras, né? Ou sons, no caso. Eu tenho aqui uma base, por exemplo, aqui, vamos colocar a primeira base da intro aqui. Essa base, por exemplo, se eu mutar essas partes do instrumento aqui, eu só tenho aqui bateria, certo? Aqui está uma base de bateria. A machine traz consigo também um keyboard para eu poder trabalhar todos os instrumentos que eu quero. Posso carregar aqui, por exemplo, falar, oh, eu vou carregar, sei lá, qualquer tipo de instrumento, o Contax, FM8, Massive, beleza, carreguei, já tenho aqui um sintetizador, que eu posso aqui estar acompanhando. Ele me deixa também abrir um teclado para mim tocar. Então, não preciso ter um teclado também, né? Eu posso fazer uma música, posso criar minha base e falar, oh, beleza, agora eu vou, entrar dentro de... Não vamos fazer agora um timbre, né? Porque demoraria uma hora. Vamos diretamente criá-lo, né? Aqui, para que sonhe alguma coisa que seja agradável, né? Então, a gente pode aqui criar, sei lá, piano, o que for. Qualquer coisa que eu carregue aqui, a machine traz integrada com ela um piano. E a partir de agora, nas novas atualizações da machine, eu venho aqui no piano. Você está vendo tudo que eu estou fazendo ali? Eu venho aqui no piano e aqui tem um seletor, que é uma coisa nova que acabou de sair agora. Por se você não tinha suficiente... com tudo que tinha, agora eu posso escolher a escala em que eu estou trabalhando. Por exemplo, eu posso querer fazer uma música em maior, agora tenho a escala maior. Com todas as notas tônicas, que seria a nota base
da tonalidade, estou fazendo uma música em dó. Então, tenho dó, dó e dó. Perfeito, visualmente incrível. Eu tenho, por exemplo, a possibilidade de trabalhar menor. Eu vou e trabalho uma essência menor. E ele também tem uma possibilidade maravilhosa de criar o que seria o que eles chamam de harmonizer e short set. O que, que é isso? Hoje em dia, na machine, você pode escolher que notas vão ser tocadas com um só pad. Isso, na hora de compor, é maravilhoso. Eu quero, por exemplo, fazer uma música e quero que a minha essência seja primeira, terça, quinta, sétima, todas as notas do acorde. Claro que, se bem que isso já está pré-fabricado, mas vocês precisam ter um conhecimento de música. Porque se eu vejo aqui, harmonizer, 1, 3, 5, e não sei que são intervalos, não adianta nada que ele me dê isso, né? Então, por isso que eu falo aqui. Sempre é bom você integrar, ter um conhecimento sobre as coisas, né? Então, agora dá para ver que eu não estou tocando só uma nota, estou tocando um acorde com um só dedo. Eu estou tocando primeira, terça, quinta de cada nota. Dó, primeira, terça, quinta. Ré, primeira, terça, quinta. Ou seja, o que significa isso? Que eu posso estar fazendo melodias, ou harmonias. Eu posso trabalhar já diretamente os acordes. Por quê? Porque ele me deixa harmonizar. Eles também integraram agora uma coisa muito bacana, que eu acho que é maravilhoso também. Dentro desse harmonizer, para vocês me seguirem a ideia, se eu coloco, por exemplo, primeira, terça e quinta, aqui eu tenho uma possibilidade de arpejar tudo isso. Para quem não sabe o que é arpejar, arpejar é tocar as notas sequencialmente, né? Se eu quero arpejar primeira, terça e quinta, ou eu toco uma nota, ele vai fazer primeira, terça, quinta, primeira, terça, quinta, primeira, terça, quinta. Isso é arpejar. Então, eu posso arpejar. Posso deixar locado, ou seja, posso fazer um lock para que esse arpejo não saia, né, do uso. Eu posso ir aqui de novo no teclado e escolher que notas vão ser arpejadas em cada momento. Então, isso é muito, muito bacana. Outra coisa que é que eles integraram agora nesse tipo de formato de trabalhar melodias, harmonias e tudo mais, é uma ferramenta que chama Short Set. O que, que é isso? É Short Set, você vê aqui? Não, né? Short Set, o que me dá é, quando eu ativo essa função, os pads me deixam a possibilidade de ter já acordes criados. Acordes criados, eu vou colocar um som que seja um pouco mais claro. Né, por exemplo, ele já me dá uma progressão de acordes já criada. O que, que isso significa? Eles me dão possíveis combinações aqui. Isso é maravilhoso, porque se eu estou fazendo uma música, uma base, né, e eu quero pensar, como é que eu vou fazer essa música? Puxa, é preciso pensar em muita coisa, né? Como é que vai ser a melodia? Como é que vai a harmonia com a melodia? Se eu estou fazendo um acorde, com que acorde vai depois? Se eu não tenho esse conhecimento tão grande, provavelmente eu vou para um teclado e vou ter que pensar, escrever, fazer, né? Agora eles te dão a opção de você escolher entre 8 combinações de acordes em maior e 8 combinações de acordes em menor. Ou seja, se eu estou fazendo uma música em dó maior, por exemplo, né? Vamos pensar que eu estou fazendo uma música em dó maior. Aqui, no primeiro pad, vocês não estão vendo, mas eu vou ajudar de novo vocês. Aqui no primeiro pad, aparece, vocês veem? O quadradinho. Agora já não são notas, como antes. Agora já é C, E, M, F, G, G, add 9, G, add 9. Que é G, add 9? G, add 9 é Sol com uma nota agregada, que é a nona. Então, assim, eles te ajudam a criar já acordes pré-fabricados, que depois, obviamente, com
sintetizador tão poderoso que tem aqui, eu posso criar uma nota com AD9 e se não gostei do AD9, vou e apago, ou levo para uma sétima, ou levo para uma 13, ou deixo para amanhã, faço o que quiser com ela, porque tem um editor, isso não significa que eu tenho que usar GAD9, você entende o que eu quero dizer? Eu posso invertir o acorde, eu posso falar, não, mas isso aqui tá beleza, mas eu vou fazer a inversão. Então, com um editor, vamos fazer uma amostra, por exemplo, de como seria isso aqui. Não sei se você escuta. Você escuta? Eu tô fazendo uma progressão de acorde que vai de primeira, tá? Vai pra quinta, sexta, tá? Uma coisa bem complicada, né, pra hoje. E vamos até gravar isso aqui, né? Perdão, vamos colocar o arranjo um pouquinho maior, tá? Vamos no pattern, vamos colocar 4 compassos, né? Para que dê pelo menos tempo de ver o que a gente está fazendo, né? Porque um compasso provavelmente não dá tempo. Ou inclusive vamos colocar 8. De boa. Bom, temos 8 compassos, né? Que a gente está aqui, né? Certo? Eu tenho a minha base. Certo? Aqui eu posso tocar um acorde, né? E aqui já dá para perceber sonoramente que eu não estou tocando uma nota, estou tocando um acorde, né? Então, como eles me dão essa possibilidade, eu escolhi a dedo primeira, quinta, sexta. Então, vamos para trás, vamos começar e vamos primeira, aparece aqui, certo? Agora posso fazer o que eu quero. Vou acabar em quinta, por exemplo, de novo, porque gostei da ideia. Pronto. O que eu posso fazer com uma máquina tão poderosa como a Machine? O que eu posso fazer a nível de edição, agora vai quedar muito mais claro no sentido de, em um passo, eu estou vendo aqui tudo o que vocês estão vendo lá, tá bom? Se eu quiser não estar olhando para lá, posso fazer. Outro botão importantíssimo que a Machine Studio traz dentro desse layout sem funções secundárias é um botão que, na hora que vocês tiverem Machine, vai ser muito amigo de vocês, né? Que é o botão Events. O que significa Events? Que tudo o que eu tenho aqui, é um evento, né? Cada nota que eu acabei de marcar é um evento, né? Então, se eu tenho um botão aqui que me deixa entrar numa página que chama Events, já está me dizendo que eu tenho controle total disso aqui. Aqui eu tenho, não sei se aparece ali, não. Mas aqui na minha tela aparece Start, End, a nota, Velocity, tudo que eu quiser mudar, evento por evento. No caso, eu agora acabei de, aqui inclusive nos pads, para que tenha mais feedback ainda imediato, aqui eu posso, vocês estão vendo? Marcar ou desmarcar eventos. Vocês estão vendo? Aí eu posso dizer, beleza, acabei de fazer essa progressão de acordes, mas esse último aqui, essa última compasso, não gostei. Por quê? Sei lá, não gostei de ser nona, não quero essa nona. Tá? O que eu posso fazer com essa nona? Eu posso ir para lá, ou posso dizer, esse aqui, vou colocar mais para cima, na outra tonalidade, ou vou colocar um pouco mais para cá, ou vou colocar mais para cá, ou vou simplesmente, mudar por um outro acorde. Tudo que eu quero, apagar, mover, copiar e pegar, tudo posso fazê-lo diretamente desde aqui. Você está vendo o meu ponteiro? Eu tenho a precisão de cortar e pegar mais fino. Por exemplo, eu posso copiar, beleza. Onde quero levar ele? Eu vou levar ele, um exemplo bobo, porque nunca copiaria aquilo, mas tudo bem, você vê o que eu acabei de fazer. Acabei de copiar. Quero seguir movendo ele? Eu vou para lá e movimento. Ou seja, o que isso está me dando? Aqui tem um mouse na minha mão. Eu posso fazer com isso o que eu quiser. Posso levar para cima, para embaixo, posso, por exemplo, falar, vou marcar esse aqui de novo e vou copiá-lo e duplicá-lo para que eu possa levar ele para uma oitava mais para embaixo, porque quero dobrar esse aqui,
né? Por exemplo, ou posso falar, ah, não, é, não é esse aqui que vou dobrar, não é esse acorde. Você vê que é um acorde, né? Todas as notinhas aqui maravilhosas, né? Invertido, tudo mais, beleza. Aí eu posso falar, beleza, vou colocar uma oitava mais para baixo, vou colocar uma oitava mais para cima. Tudo que eu quiser fazer, posso fazê-lo. Tá? Agora já tenho uma base e tenho uma melodia. No caso, uma harmonia, certo? Se eu quiser agora passar para um outro som, eu posso ir em outro som, carregar aqui um outro som, sim? Que vamos fazer agora mesmo. Posso carregar aqui um outro som, o som que for. Vamos lá, vamos carregar, é nesse primeiro pé, tá? Carreguei, tá aqui. Que for, me dá igual, não vou esquentar a cabeça para procurar o som maravilhoso para essa música concreta. Mas esse aqui, um jorzinho bacana, assim, bem house, com uma carinha bem legal. Beleza, o que, que eu posso fazer com ele? Como já disse para vocês, agora não preciso estar no short para fazer acorde, porque já fiz a minha linha de acorde. Agora vou criar simplesmente a melodia. Em que tom? Em maior? Maior, vou para maior. Posso tocar a linha melódica, ou posso fazer o que a gente viu antes, posso sequenciar. Por exemplo, aí vou escutar. Tá alto? Chego aqui e abaixo o som. É que tá tudo na minha cara, né? Gostei dessa ideia? Qual é o problema? Que ainda como eu estava no outro com quatro compassos, certo? Provavelmente vou precisar colocar ele em quatro compassos. E assim eu vou criando toda a música que eu quero. Eu posso abrir Traktor dentro do Ableton? Não seria melhor que sincronizá-lo? Como é que eu faria isso? Eu tenho que entrar aqui e escolher qual é a minha placa de som, no caso estou usando esse aqui. Gravo essas características. O que eu fiz aqui é falar quantos cabos MIDI virtual você quer. Ele me criou 8. Eu vou guardar essa configuração lá e vou abrir o meu painel aqui desse programa. Esse é o painelzinho do programa. E sincronizar ele é o ativo. Eu posso abrir Traktor dentro do Ableton. Não seria melhor que sincronizá-lo? Como é que eu faria isso? Eu tenho que entrar aqui e escolher qual é a minha placa de som, no caso estou usando esse aqui. Gravo essas características. O que eu fiz aqui é falar quantos cabos MIDI virtual você quer. Ele me criou 8. Eu vou guardar essa configuração lá e vou abrir o meu painel aqui desse programa. Esse é o painelzinho do programa. Aí eu ativo ele. Ativo ele, sim? E já vejo aqui, sim, as conexões que eu tenho disponível. É, eu posso abrir perfeitamente agora o Traktor e o Ableton. E em vez de sair por uma placa de som diretamente como todo mundo faz com Traktor, sim? Normalmente, como que as pessoas trabalham com Traktor? Trabalham com uma placa de som, né? E colocam aqui, as preferências. Eles colocam aqui nas preferências, audio setup, e eles colocam diretamente a Native Instrument, a placa que eles quiserem. Eu posso colocar perfeitamente Mi. Dispositivo é esse que carrega aqui, certo? Que ele chama Jack, certo? E agora no Output Routing eu posso mandar externamente, sim? Output 1, Output 2, Output 3, Output 4. Só vamos fazer 4 porque não vamos estar aqui o dia inteiro. E eu posso chegar agora aqui, e nesse panelzinho que a gente abriu, tá vendo o Traktor aqui? Dá para ver? Dá para ver o Traktor? Se eu, dá para ver que aqui não está o Ableton ainda. Eu preciso abrir o Ableton aqui,
nas minhas preferências também, e criar aqui na entrada dele, eu preciso que ele responda ao Jack Router também, porque é o que estou usando, certo? Agora eu posso abrir duas pistas de áudio aqui e mandar elas para o Ableton. Ele, por default, que não sei como se chama default em português. Padrão. Padrão. Ele, por padrão, me conecta algumas coisas. Porque, como quase todo programa abre, ele já dá por suposto que tu vai fazer uma coisa. Eu posso falar para ele, não, eu quero a saída 1 para cá. Vocês veem que estou mandando um cabinho virtual, certo? Certo? Então, agora tem o Traktor passando pelo Ableton. Na hora que eu abri o Ableton, eu chego aqui e falo, ó, aonde que você quer resolver o negócio? E eu escolho aqui, in, e escolho aqui de onde que ele vem, externa, e escolho o canal que ele está me mandando, tá bom? Externa. E por alguma coisa não estou conseguindo ver ele aqui. Tenho que ativar todas as entradas, porque não estavam ativadas, certo? Ok? Agora ele aqui me deixa usar 1, 2, 3, 4. Tudo que eu sacar agora para aqui... Ups! Está saindo por aqui, certo? Claro, ele não está saindo para fora ainda, porque no Ableton eu também tenho que falar para ele, claro, por onde que eu quero sair, né? Porque não falei para ele que a saída é mi placa, que é a que está indo para cá, certo? Agora eu tenho Traktor dentro do Ableton. Eu posso fazer isso com Machine. Claro, eu posso exatamente fazer o mesmo que acabei de fazer com Traktor, está mudando Machine, tudo bem, mas a ideia está clara. Eu posso chegar com Machine e falar, ó, eu preciso, quantos tets tenho? 16? Em vez de criar aqui 8 saídas, quantas vou criar? Vou criar 16, certo? E vou mandar cada pad a um canal do Ableton. Vou ativar a entrada e a saída e a sincronização não é que vai ser perfeita, é que agora vou ter Machine dentro do Ableton. Ok? Você entende isso? E não como plugin, senão que eu vou estar usando a Machine e sonando dentro do Ableton. E no Ableton eu vou fazer o que eu quiser. Eu posso ter uma controladora e usar os efeitos do Ableton. Porque, para que pode servir isso? Porque eu tenho uns quantos plugins mais aqui no Ableton do que tenho no Traktor, né? Eu posso estar usando... sei lá, eu posso estar usando um compressor na saída, né? Aí já tem um compressor que seria impossível usar no Traktor. Não tem esse compressor no Traktor, é um plugin. E o Traktor não usa plugins. Então, esse tipo de coisa, de conexão entre programas que a gente viu, Machine, Traktor e tal, é muito evoluído. E Machine não fica por trás e nenhum programa fica por trás. Bom, então... Para ir resumindo tudo isso aqui que a gente já viu em 2 horas, eu espero que vocês tenham visto um pouco como é o funcionamento da máquina, para que eu posso, digamos, criar um espaço no meu estúdio para incorporar esse pedaço de aparelho lá, que eu não podia fazer, o que eu não podia fazer antes, que agora sim eu posso fazer. A gente já viu um pouco de tudo que é isso aqui. Como é que ela funciona, sampling, sequenciamento, evolução do hardware, por isso que eu falei antes. Peraí, você está me perguntando uma coisa que estava no final da parada, né? Mas eu acho que para 2 horas, eu espero que vocês tenham aproveitado, que vocês tenham, sei lá, desfrutado de ver como é que é esse maravilhoso aparelho. Vamos deixar mais 3 minutinhos se vocês quiserem perguntar alguma coisa. Eu tenho uma pergunta. Queria saber se o Machine permite trabalhar com plugins de outros fabricantes. Permite? Perfeitamente. Se eu vou fechar isso aqui,
Eu vou fechar, na verdade, tudo. O problema, não sei se você já estava aqui, acho que você chegou mais tarde, né? Não, tudo bem. O problema que a máquina tem nesse sentido, eu vou te dizer qual é. Na minha opinião, quando você carrega um plugin, né? Eu chego aqui e posso usar, por exemplo, um instrumento da Native Instruments. Eu posso trabalhar Massive. Eu chego aqui e carrego Massive. Eu estou vendo Massive aqui, sim? Chego aqui e vejo ele aqui, certo? A combinação de Massive com os botões daqui, tá vendo? É absolutamente perfeita. Já está pré-mapeada. Você está vendo que eu controlo plugin através da máquina, certo? Beleza. E, honestamente falando, a configuração é bem lógica. Quer dizer, eles colocam osciladores em 8 knobs, filtros em 8, não sei o que em 8, de uma forma bem lógica. Quando você carrega um plugin de outra terceira marca, por exemplo, sei lá, vamos carregar um plugin que eu tenha por aí. Algum tenho. Eu vou carregar esse, por exemplo, o Amber. Eu carrego esse Amber aqui. Na hora que eu carrego esse plugin, provavelmente, tá vendo? Aqui, você percebe? Não está legal. Não está legal. Isso não significa que eu não posso fazer meus próprios mappings. No curso que a gente tem aqui, uma coisa que eu mais incido é ensinar aos meus alunos é que um bom layout das tuas coisas, já sejam sintetizadores, efeito, qualquer tipo de coisa que você vai trabalhar, te aumenta muito a capacidade do flow. Quer dizer, para pôr um exemplo prático, se eu uso sintetizadores, por exemplo, eu gosto muito do Monarch, ou do Minimoog, ou que for, plugin que for, todos os plugins, no final, quando você já tem um conhecimento de síntese e de plugins, o que, que tem? Oscilador, filtro, envelopes, certo? Então, se eu tenho uma configuração lógica em eles, me dá igual o plugin que eu estou usando. Eu sei que na primeira página eu tenho aqui oscilador, tá, não sei o quê. Na segunda página tenho aqui meu cutoff, ressonância, não sei o quê. Me dá igual o plugin que eu esteja usando. Então, isso você pode fazer. Tu tem que chegar aqui, eliminar, no caso, tá vendo que eu tenho páginas aqui, elimino todas essas páginas e crio as minhas próprias. Aí vou criando, e na hora que você criar isso aqui, você vai ter a possibilidade, depois dessas páginas, entra aqui no plugin, não sei se dá para ver, e você coloca aqui, Save as Default, você vê aqui? Aí cada vez que você abrir esse Minimoog, já está aqui igual que os caras da Native Instruments fizeram na casa dele. Porque eles não vão fazer para ter o Minimoog, porque não tem porquê. Não vendo nesse produto. Então, nesse sentido, eu acho que as casas batem sempre umas com outras. Eu faço minha máquina para tu usar meu plugin. Não vou até resolver o teu problema com o outro plugin. Então, dá para fazer sim, de uma forma bem legal. Isso também se repete para efeitos, né? Para tudo que você carregar. Tá. Se eu quiser carregar aqui, por exemplo, agora um outro efeito que seja externo, né? Estamos falando sempre de externo. Aqui, eu vou fazer aqui porque eu sou acostumado a fazer a controladora, mas esqueço que vocês não veem a controladora. Então, aqui eu teria que entrar, tá vendo? Esse espazinho aqui, ele me diz os meus dispositivos. Se eu abro aqui no Mass, tá vendo? Plus, aqui. Ele me pergunta, Native Instruments? Aliás, ele é muito concreto, né? Native Instruments, outro. Tipo, é meu ou não? No caso, ele quer saber o que tu tá fazendo, né? Ele te disse, beleza, você pode carregar qualquer plugin desse aqui que eu tenha. Eu posso carregar qualquer plugin que eu tenha. Eu posso carregar, por exemplo, esse módulo de efeitos? Posso. Posso vê-lo? Posso ver esse módulo de efeitos? Posso. Ele vai aparecer aqui, um módulo de efeitos, multi-efeito, que eu vou poder usar. Nele, certo? Eu vou poder usá-lo, porém, voltamos no mesmo. Está bem no caso a gente teve sorte. Por quê? Porque, obviamente, já sabe por quê, né? Porque só tem 8 controles, né? Então, os caras não tinham que pensar muito, né? Se também não acerta com 8 knobs, tá de brincadeira, né? Mas pode sim. Tá bom. Então,
Gente, acabou o tempo. Eu, por mim, ficaria aqui o dia inteiro. Vocês também. Mas muito obrigado por vir até aqui hoje, me acompanhar nesse workshop. Obrigado para todo mundo que está aí em casa. E, mais nada, sou Francisco Velasquez. Foi um prazer para mim estar por aqui.